Classe A. 97% dos proprietários satisfeitos. Mas eu tô rindo à toa. Não cria vídeos que já se tão boa. Mas o sorriso ajuda a melhorar. E cantando assim parece que o tempo voa. Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. Simbora! Aproveite a promoção Indo à Toa e compre o seu Classe A.